Quem tá chegando de Varginha agora, Jonathan e Oswaldo, eles estavam falando que acompanham o nosso trabalho. Muito bacana a gente poder passar uma mensagem do motociclismo. E hoje aqui em São Lourenço, um lugar muito bacana, né? Aí muitos mineiros vindo aqui, lógico, né? Mas tem gente muito, de várias partes do Brasil. E é um prazer também te conhecer pessoalmente hoje aí. E é bacana a gente estar num lugar onde a gente fala do que a gente gosta, né? Exatamente. Nossa, faz tempo que eu tô querendo vir aqui. Aí teve a oportunidade de vir agora. Tô pretendendo ir em outros eventos também, mas São Lourenço já tava na lista de vir já. E São Lourenço também é organizado pelo mesmo de Tiradentes e é bacana, né? Muito organizado. Nossa, gostei de ver bastante stand. Em alguns eventos tem pouco. Aqui eu gostei de ver. Gostei de ver bastante stand. Muita atratividade. E aí, tá vindo aí junto com teu amigo Varginha, mas é bem pertinho, não é? Não deu nem pra aquecer a moto. Então, é pertinho. O rolê é muito bom, deu pra vir. O frio ajudou um pouco, né? Não tá tão frio hoje, mas o lugar é muito louco, muito massa. Galera aí divertindo, amizade, bacana demais. Olha, quem está chegando aqui é o Pedro, de Capim Branco, a região metropolitana de BH. E hoje, mais uma vez, a gente esteve contigo lá em Tiradentes. E hoje, mais uma vez aqui, né, presente nesse evento. E é bacana, né? Estar nesses eventos de moto, né? Que a gente que gosta de moto vem curtir o evento, vem ver as bandas, vem ver as músicas. E tem muita gente que você vai encontrando pelo caminho, né? Isso aí, satisfação total te reencontrar, falar com você novamente. E ver essa galera toda e mais ainda da galera abraçar e curtir o projeto, que é coisa que a gente faz com carinho, faz com coração. E essa moto tem toda a questão sentimental. E o mais legal é a estrada, quando você encontra os amigos, encontrei os amigos do Rio, encontrei amigos de São Paulo. É satisfação total. É ele que faz a montagem, né, de tudo, né? É verdade, essa moto meu pai fabricou e me presenteou com essa moto. E eu... muito, muito feliz e envaidecido com esse presente. Eu faço questão de estar sempre presente nos encontros, de viajar e de divulgar que foi ele que fez. O nome do teu pai é... É o Coringa. Coringa, né? É. Lá de Sete Lagoas. Ele é de Capim Branco, tá na área aí também, tá indo em conta também. Eu já estive com ele, já entrevistei ele hoje. Legal, muito bacana. Figuraça. Né? E aí, apoia ele no motociclismo? Demais, eu apoio demais e adoro participar também. Sempre que dá pra eu ir, eu vou junto, adoro de garoto. Tá chegando aqui de Andrelândia, uma rapaziada, veio de pertinho, mas acompanha nosso trabalho. É, o pessoal tá chegando agora aí, mas é muito bacana estar aqui, já me perguntando se eu vou para Tiradentes, mas lógico, né? Tiradentes é um lugar imperdível, né? Tiradentes já faz 10 anos que eu vou lá, agora aqui é o terceiro ano que eu tô vindo aqui em São Lourenço. É, e a organização toda do Berg, né? É a mesma organização do pessoal de Tiradentes e aqui não poderia perder, né? Não, jamais. Quantos quilômetros hoje? Dá 130. É, bem pertinho, né? É um bate e volta? É um bate e volta. E aí hoje tá encontrando com os amigos aí? Os amigos, que geralmente é num encontro de moto que a gente encontra todo mundo, né? Legal, então, e vem quantos com vocês aí? Vem 6.
chegando em Caxambô, o Jorginho, ele que nos acompanha sempre aí, está sempre nos bons eventos e hoje aqui presente, né? Não poderia perder um evento tão bonito quanto essa festa aqui em São Lourenço, né? Com certeza, é um evento que cada vez mais brilha muito mais a galera, ou crescendo cada vez mais. O Beck tem uma história fantástica no motociclismo. Eu acho que o pessoal está precisando disso, tipo de evento de confraternização, amizade, trazer uma galera de peso, uma galera legal. Então eu convido todo mundo para vir no evento. Eu acho que é um evento que está crescendo cada vez mais, vai crescer muito mais. Então, só tem que prezar e agradecer por ainda existir um evento assim, de irmandade, de comunidade, uma galera legal que preza o motociclismo. Agora, Caxambu está devendo aí um belo evento também, né? Com certeza. Teve uma história muito grande no motociclismo, na época que a Ana Pimenta fazia o evento, no ano de 2000, mas tem tudo para voltar e eu acho que vai voltar em peso. A gente está no forno. Mas vai sair, eu tenho certeza que a galera que foi antigamente vai voltar e vai gostar. Bem, continuando aqui em São Lourenço, já estamos aqui com o Arthur do Riders Holt Brasil, que está aqui presente também nesse evento. E é bom a gente poder mostrar os grupos que estão vindo aqui. E é bem bacana, porque é um grupo familiar, o pessoal tá chegando agora aqui no evento. E Arthur, o evento belíssimo e o grupo aí vindo também junto com vocês, todo mundo aí presente, né, para poder fazer mais um grande evento acontecer nessa cidade aqui de São Lourenço. É, com certeza, né? São Lourenço, por si, já é uma cidade muito boa. E o pessoal, sempre quando tem motoclubes no meu estado, estão sempre vindo para cá para prestigiar, porque realmente é um evento maravilhoso. Todo ano aqui que podemos, estamos sempre aqui. O Rider é um clube novo, né? E vocês estão com quantos integrantes? É, o Riders agora tem pouco tempo, né, um motoclube já inicial, mas estamos na faixa de 30 integrantes. Agora parece que todo mundo é da região, né, Resende, Volta Redonda, aquela parte ali, né? Isso, todo mundo próximo ali, Resende, Barra Mansa, Volta Redonda, Itatiaia, Piraí, Barra do Piraí, pessoal tudo ali da região, ali do Sul Fluminense. A maioria traz suas esposas, namoradas, etc. Porque geralmente aqui a gente tem realmente uma família, uma união, é um grupo que a gente tem como família. Então aqui todo mundo se considera e trata o outro realmente como irmão, irmã, é uma união mesmo. O motociclismo em si é isso, né? Chegou a hora da gente se despedir desse evento fantástico que a gente teve o privilégio de conversar com bastante gente sobre os eventos que vem acontecendo no Brasil, né? Infelizmente a gente recebeu muito elogio nesse evento, graças a Deus deu tudo certo. É o terceiro que eu acho que daqui pra frente é só alegria, porque muita gente elogiando, muita gente vindo do Brasil todo. E como vocês veem aí nas imagens, festa muito animada, bandas ótimas. Nós tivemos conversando com várias pessoas que estão vindo, que são motociclistas vindo, e familiares também, né? Isso que foi bacana, Milton. Então, queria te dar um parabéns. Parabéns para você, pro teu sócio Berg, né? E para todo mundo aí que faz parte também da equipe do Grupo Beck, que eu acho que sem essa equipe maravilhosa não tem como condições de fazer outros eventos como esse, né? É um esforço muito grande, né, Raiz? Graças a Deus, chegando ao final com grande sucesso.
Nós estamos calculando que mais de 6 mil motos estiveram em São Lourenço nesse final de semana. Foi um evento fantástico, sem nenhuma confusão, um evento da paz, do sossego, todo mundo se divertindo, os expositores tendo um bom retorno, um volume de gente, comércio, tudo muito bom. A cidade acolheu muito bem os motociclistas mais uma vez. E graças a Deus estou sendo coroado com um trabalho sério, árduo, que a gente está fazendo há muitos anos, né? Como você mesmo falou, terceiro ano aqui, sempre a gente tem tido elogios e cada vez melhorando mais o evento. E evento é isso aí, é uma crescente sempre, né? Não pode parar nunca de melhorando, buscando novas tendências, novas alternativas. É um público cada vez melhor, né? Mais participativo do evento. E o motociclista mostrando para a sociedade mais uma vez que ele é do bem, ele é consciente, ele está para aqui para trazer turismo para a cidade, se divertir e aproveitar um evento com banda bacana, com um astral gostoso, com segurança, com conforto. É isso que a gente quer proporcionar para o motociclista. Que bacana, hein, Milton? Mais uma vez queria te dar o parabéns e lembrar que nós temos também Tiradentes, também, para minha surpresa, Urubici, que aí vai também começar os eventos no Sul, né? E eu acho que é muito bacana, você está convidado, Urubici é um espetáculo, vai poder conhecer a Serra do Rio do Rastro, aquelas matérias que a gente já fez lá no Sul, e é aquela região lá, realmente, olha, vocês vão se preparando aí para estar em Urubici, ele vai deixar as datas aí, porque é imperdível, né? Raiz, o ano passado eu fui para Urubici com um propósito totalmente diferente, fazer algum evento lá, fui para ver meu menino correr de bicicleta, aí cheguei lá, vi que lá também um polo muito forte, um motociclismo no Brasil e na América do Sul toda, e acabou que a gente conversa, vem, conversa, vai, muitos amigos e tal, vamos fazer o Bike Fest Urubici. Essa ideia foi lançada prontamente, a X11 comprou essa ideia, várias empresas também já compraram essa ideia de fazer o Bike Fest Urubici. Então, a partir do dia 8 a 10 de novembro, Bike Fest Urubici, primeira edição. E vai ser um grande sucesso, tenho certeza. Com certeza, Milton. Então, aí em primeira mão, a galera que curte o nosso programa, nossos seguidores, né? Então, não se esqueça, a gente talvez vai estar lá também, o Urubici. Vamos conversar aqui com o Milton, né? Para ver se a gente também estará lá presente. Para a gente poder mostrar essa festa muito bonita do motociclismo, não só aqui em Minas, mas agora partindo para o Sul, né? Eu tenho certeza que através do trabalho deles vai ser muito bem desenvolvido. E como até hoje, né? Depois de tantos anos aí no ar, uns eventos Tiradentes, São Lourenço, agora Urubici. Então, são coisas que a gente tem que mostrar no programa e são eventos como esse que a gente faz questão de ver. Com certeza essa parceria da Prodution Events do Grupo Berg é uma parceria de extremo sucesso, né? Nós já estamos há 10 anos, 11 anos juntos aí e fazendo um motociclismo diferente, né? Fazendo eventos de alta qualidade, preocupando com a segurança, com o conforto do nosso motociclista visitante e do não motociclista também, né? Que a gente tem um encontro, além da família do motociclista, a família local também. A gente está vendo um evento aqui, muita gente com criança, avó, irmão, pai, filho, enfim, toda a família. É isso que a gente quer mostrar e é isso que a gente fomenta, essa união, essa harmonia da família, como é a grande família do motociclista, né? Passar um pouco dessa tendência, dessa história do motociclista que é maravilhosa, né? Que é uma grande família unida em prol do objetivo só, né? A liberdade, andar de moto, o vento na cara. É isso que a gente gosta, né, Raíssa? Então, a gente tem que procurar fazer o que a gente ama, o que a gente gosta, né? É isso aí, Milton. Obrigado pelo carinho, obrigado pela oportunidade de estar aqui. E vamos deixar um abraço aí especial para os nossos telespectadores, que com certeza, sempre que a gente vem, né, sempre passa aquele carinho, que estão assistindo, estão acompanhando, estão mostrando que esse trabalho que a gente faz também em prol do motociclista está dando resultado. Obrigado, Milton. E vamos nos encontrar em Tiradentes. Eu que agradeço. Até Tiradentes e Urubici, galera. Com certeza. Até lá. Toda lá. Com certeza, Tiradentes agora, Urubici. Faça sua agenda, hein? Valeu, até lá. Valeu.